conflito na turma, né, do que a gente faz, do que... E depois porque o Rodrigo, desde a primeira vez que a gente teve o primeiro contato lá, ele recebeu a gente de braço aberto, né, com essa causa pela gente do Centro Federal. E a gente tem sido... Muito bem atendido lá por ele, tá? Dentre eles o da cutelaria, maravilha. E o projeto lá que foi protocolado em prol de reconhecer a profissão de cuteleira aqui no DF, de fomentar a cutelaria, né, nas feiras, nos momentos que a gente tiver aqui no DF. Ele tem corrido lá com bastante celeridade, bastante atenção lá na Câmara. E tudo por conta aí das portas que foram abertas aí através do deputado, né? E de toda a equipe do gabinete aí que vem recebendo a gente com bastante gentileza. Obrigado. Gente, boa tarde ou bom dia, né? Sei lá. Bom dia ou boa tarde? Bom dia. Tem gente que fala assim, é bom dia porque eu não almocei ainda. Então, bom dia a todos. Primeiro, quero agradecer, viu, pelo convite, sou o ministro Leandro, também que nos convidou. Quero agradecer a Deus também por essa oportunidade de estar aqui com vocês e... também a oportunidade de conhecer um pouco mais da arte da cutelaria, né? E poder ser instrumento para que a gente possa reconhecer a cutelaria no Distrito Federal e instituir, na realidade, uma política pública de fomento à cutelaria na nossa cidade. Isso foi falado, nós apresentamos um projeto de lei que está em tramitação na Câmara Legislativa, eu encaminhei até para o Leandro agora, no WhatsApp dele o link para que vocês possam acompanhar, quem quiser baixar até o aplicativo da Câmara, que é o CLDF Online, e fazer um movimento que acho que é importante, de ir lá e curtir a proposição, comentar. Quem puder fazer isso vai ser importante, mas a ideia é que a cutelaria possa ter acesso a recursos públicos justamente para desenvolver isso que vocês fazem aqui, certo? Não só desenvolver, mas ampliar esse tipo que eu chamo de uma arte, né? Aqui no Distrito Federal. Aí, hoje o projeto de lei está na Comissão de Assuntos Sociais, já tem relator designado. Fiquei feliz que o relator é o meu amigo de partido, o deputado Martins Machado. Vou pedir a ele para que na próxima reunião da comissão ele já consiga levar esse parecer e trabalhar para que até o mês de junho, até a última sessão lá da Câmara Legislativa, a gente consiga aprovar esse projeto aqui no Distrito, lá na Câmara, e isso se tornar uma política pública já para ser implementada a partir de 2023. É isso, acho que é a contribuição que nós podemos fazer para valorizar, fortalecer e ampliar a arte da cutelaria aqui no Distrito Federal e, na minha visão, tornando Brasília aí um exemplo para o Brasil inteiro, né? De ter uma legislação específica de fomento e de reconhecimento da cutelaria e que os estados possam seguir o nosso exemplo para que as associações, né, a cutelaria em si, tenha acesso a recurso público para ampliar esse tipo, não só de demonstração, mas de ensinamento e de arte aqui no Distrito Federal. E eu, sinceramente, agradeço a oportunidade, mesmo por fazer parte dessa história de elevar a cutelaria aqui em Brasília. E o meu sonho, toda vez que eu faço parte de alguma coisa, eu sempre crio sonhos, sabe? E o meu sonho é que Brasília possa se tornar referência nacional na cutelaria e que Brasília possa ser reconhecida como essa referência, e o trabalho de todos vocês, da mesma forma, também possa ser reconhecido. Tá bom?